Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. Galera, mais uma invasão de vingança aqui, beleza? Vamos quebrar esta base inteira aqui, uma invasão aí de duplicação. Tô duplicando os itens aqui nesta base, beleza? Então, muito show de bola. Se você tá chegando no canal aqui através deste vídeo, já se inscreva, seja bem-vindo. Gostaria de mandar um grande salve aí também para Adriano de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, grande salve aí, tamo junto. Um grande salve aí também para o nosso amigo Buck aí de Presidente Prudente, São Paulo, tá? Tamo junto aí, galera. Então vamos deixar, eu vou acelerar o vídeo aí, vou colocar uma música e tamo junto, beleza? Um grande salve para os canais parceiros também, Mr. Games 2019, Nativo Games, tamo junto aí. E até breve, galera, vou acelerar o vídeo aí, beleza? Deixar uma musiquinha enrolando aí, tamo junto, falou! Yeah.